avete ricevuto un grande dono dal Signore. Cercate la santità nella nuova vita dello Spirito Santo. Il nome di Gesù è dolce, traz gozo, paz e alegria, cantando essa melodia. Jesus, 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 subindo, lalaiá, subindo, lalaiá, subindo para o céu eu vou. Tristeza não vai comigo, porque Jesus já me libertou. Joguei a tristeza fora, e a paz agora contente estou. O nome de Jesus é doce, traz gozo, paz e alegria, cantando essa melodia. Jesus, Jesus, Jesus. Boa noite, querido irmão, querida irmã. Este é o programa Celebrando Pentecostes, um programa da Renovação Carismática Católica do Brasil. E nós estamos nesse período pascal cantando e dançando essa alegria, porque Jesus ressuscitou, está vivo no meio de nós. Aleluia! Como estamos no período pascal, quero dizer para você, porque nunca é tarde, feliz e santa Páscoa para você. Obrigado a você que nos acolhe aí na sua casa, por meio do seu computador, do seu celular, da sua TV. Que bom que nós estamos juntos para clamar por um novo Pentecostes nesse quarto domingo da Páscoa. Hoje eu tenho a alegria de receber aqui uma vez mais o Cláudio, coordenador da RCC no estado do Rio de Janeiro. Seja muito bem-vindo, Cláudio. A paz, meu irmão, a paz, meus irmãos, é uma alegria muito grande, mais um domingo, mais uma noite, orarmos e rezarmos juntos. Sou servo, meu nome é Cláudio Alexandre, sou servo no grupo de oração Caminhando com Jesus. Quando passar por Teresópolis, numa quarta-feira, 19h30, passa por lá e dá um abraço. Amém. Para quem não me conhece, meu nome é Vinícius Simões, eu sou da Arquidiocese do Rio de Janeiro, do grupo de oração Jesus Senhor. Nesse tempo eu sirvo a Deus como coordenador nacional da Renovação Carismática Católica. E nós, uma vez mais, queremos acolher com alegria, com carinho, os nossos irmãos do Ministério de Música Peregrino. Sejam bem-vindos, irmãos. Que alegria, Vinícius, Cláudio, estar mais uma vez reunidos aqui nesse programa maravilhoso, celebrando Pentecostes, né? Eu sou o Marcelo, sou da Diocese de São João da Boa Vista, moro na cidade de Mogi Guaçu e faço parte do Ministério Peregrino dentro do Grupo de Oração Peregrino. Olá, boa noite, eu sou o Cadu, sou do Ministério Peregrino, sou coordenador do Ministério de Música e Artes da cidade de Mogi Guaçu e sirvo ao grupo de oração Sopro Divino. Amém, glória a Deus. E nessa noite nós queremos proclamar o nome poderoso de Jesus. Espiritualmente falando, irmãos, quando nós proclamamos o nome de Jesus, os infernos tremem e os anjos se associam a nós para louvar e reverenciar o Senhor. Por isso, nessa noite, eu quero te convidar, vamos cantar juntos o nome de Jesus, vamos simplesmente cantar o nome de Jesus, invocar o Senhor sobre nós, invocar o poder de Deus sobre nossa vida, porque o seu nome tem poder. Ao nome de Jesus, os infernos são obrigados a bater em retirada. O inimigo de Deus é afugentado. Ao nome de Jesus, milagres, curas, libertações acontecem. Por isso, vá invocando o nome de Jesus aí na tua casa. Nós começamos o programa de hoje dizendo que o nome de Jesus é doce. E, de fato, a gente vai falando Jesus, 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 e o nome dele é doce. Na vida de quem crê, na vida de quem crê, o nome dele é doce. Cantemos o nome de Jesus. Jesus, nesse nome há poder. Jesus, nesse nome há poder. O seu nome é poderoso. Sua glória em toda a terra. Há poder no nome de Jesus. O impossível Ele pode realizar na sua vida, irmão.
O impossível Ele pode realizar. O impossível, sim, o impossível. O impossível a nós Ele pode realizar. Jesus. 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 Esse nome tem poder. Canta isso aí na sua casa. Jesus. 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 O nome sobre todo o nome. Meu irmão, eu te convido a pegar a sua palavra. Busca aí aonde está a sua palavra. Talvez a sua Bíblia está pertinho, talvez você a use diariamente, talvez ela está um pouquinho encostada. Eu te motivo a ir até onde ela está, talvez na estante, talvez até um pouquinho empoeirada. Vai lá, busca a tua palavra para nós podermos meditar juntos a palavra que o Senhor quer falar ao meu coração e ao seu nessa noite. Nós vamos meditar na palavra dos Atos dos Apóstolos, capítulo 4, a partir do versículo 8. Atos dos Apóstolos 4, a partir do versículo 8. Presta bem atenção, meu irmão, minha irmã, naquilo que o Senhor quer falar ao nosso coração nessa noite. A palavra, quando ela é proclamada por si só, ela tem todo o poder de cura, de libertação, de ensino. Então, por isso, acolha essa palavra na sua casa, na sua vida, porque é a própria palavra, é o próprio Senhor. Assim nos diz Deus nessa noite. Então, Pedro, cheio do Espírito Santo, respondeu-lhes: chefes do povo e anciãos, ouvi-me. Se hoje somos interrogados a respeito do benefício feito a um enfermo e em que nome ele foi curado, ficai sabendo todos vós e todo o povo de Israel, foi em nome de Jesus Cristo Nazareno que vós crucificastes, mas que Deus ressuscitou dos mortos. Por ele é que esse homem se acha são em pé diante de vós. Esse Jesus, pedra que foi desprezada por vós, edificadores, tornou-se a pedra angular. Em nenhum outro há salvação, porque debaixo do céu nenhum outro nome foi dado aos homens pelo qual devamos ser salvos. Irmãos, apenas para a gente entender, São Pedro faz um discurso. Um pouquinho antes, ele passa pela Porta Formosa, junto com João, e ali ele vê um coxo, uma pessoa que sempre ia ali com problema de locomoção, um aleijado, um deficiente, como as pessoas falavam antigamente, uma pessoa que era marginalizada, esquecida, deixada de lado, e ele jogado naquele canto, Pedro e João passam por ele porque estavam indo ao templo. Ao ver, o que se esperava de um judeu da época? Que desse algumas moedinhas, que desse uma pequena esmola, já seria o suficiente aos olhos do que aqueles homens deveriam fazer. Mas aqueles dois, naquele lindo discurso de cura de São Pedro, ao dizer àquele homem: ouro e nem prata nós temos para te dar, mas o que nós temos, nós te damos. Levanta-te e anda em nome de Jesus Cristo. Arrepia quando a gente ouve. Ele dá muito mais do que aquele homem esperava. Por causa disso, Pedro e João são presos, perseguidos.
E São Pedro faz esse discurso da prisão. Nós somos interrogados aqui por causa da cura, porque todos estão curiosos em nome de quem que esse homem que era um coxo, era um marginalizado, era uma pessoa que não tinha valor nenhum, mas agora ele foi retirado do seu estado de marginalidade, da sua prostração física e espiritual. É um homem que agora caminha de pé, caminha, olha as pessoas olho no olho. E ali São Pedro nos diz uma coisa, nos faz um discurso teológico, cristológico, muito importante. É pelo nome de Jesus que vem a salvação. E isso nos faz, irmão, meditarmos uma coisa muito importante. São Pedro, ao fazer esse milagre em nome de Jesus Cristo, estava indo ao templo. Estava indo orar, rezar. São Pedro, ao dizer que Cristo é a pedra angular, é a pedra edificadora, é a pedra principal, é a pedra principal que foi rejeitada, ele é a pedra fundamental da sua igreja. É importante nós entendermos isso, irmãos, porque o Senhor, ao ir, nos deixou aqui a sua igreja. Nós sabemos que a igreja é o corpo místico de Jesus Cristo. Então nós temos a cabeça, que é o próprio Cristo, e o corpo não se separa, o corpo da cabeça. É impossível isso. Um documento da igreja muito importante, a Lumen Gentium, nos diz que a igreja é o sacramento da salvação. Se pelo nome de Jesus é o único nome por qual vem a nossa salvação, nós sabemos também que o sacramento ordinário dessa salvação é a nossa igreja. É preciso estarmos unidos ao corpo, unidos à cabeça, unidos. Não tem como, irmãos, a gente tentar buscar uma salvação num projeto solo. Não tem como. E hoje em dia, meu irmão e minha irmã, você que nos permite rezarmos junto com você na sua casa. Nós temos ouvido muitas pessoas que acreditam que você consegue alcançar a salvação, irmãos, por um projeto solo. Alguns chamam de Cristo em casa. Alguns buscam os sacramentos, as liturgias, irmãos, por modos online, acompanhando por modos online. Irmãos, isso não tem amparo naquilo que a igreja nos diz, naquilo que o próprio Cristo nos pediu. É importante, talvez você tenha algum irmão na sua casa que se encontra afastado, talvez você mesmo se encontre afastado. Nessa noite, no finalzinho do tempo pascal, o Senhor nos chama a retornarmos ao seu corpo, a retornarmos, a voltar a fazer parte do seu corpo. Talvez muitos de nós estejamos aí pelos cantos, pelas portas dos templos, buscando moedinhas e migalhas, tentando alcançar nos lugares aquilo que as pessoas e as situações não vão conseguir nos dar. É somente unido à igreja, unido à pessoa de Pedro agora, que é o nosso Papa atual, Francisco, unido ao corpo místico de Jesus, que a gente consegue os verdadeiros tesouros, o ouro e a prata, irmãos. A salvação da nossa vida, a salvação dos nossos, a salvação da nossa casa. Meu irmão e minha irmã, por nossas forças pessoais próprias, somente por nós, sem o auxílio do Espírito, sem o auxílio da igreja, sem o auxílio dos irmãos, sem o auxílio da comunidade, nós fomos feitos seres comunitários, nós necessitamos desse convívio. Sozinho, pelas minhas forças, na minha casa, tentando eu escolher aquilo que eu quero, é um caminho perigoso para a minha perdição. É um caminho sem volta às vezes, irmão, porque o nosso orgulho vai crescendo, nós vamos nos ensimesmando, nós vamos achando que em nós mesmos a gente consegue buscar e a gente vai conseguir a salvação. É somente pelo nome de Jesus Cristo, através do sacramento da salvação, que é a sua igreja, que nós conseguiremos um dia estarmos todos como igreja vitoriosa. Por isso, eu te convido através dessa palavra,
Se você tem se sentido esmorecido, cansado, se talvez você já está até um pouquinho à beira do caminho, retorna. Essa aqui é a tua casa. Nós somos os seus irmãos. Estamos aqui para te esperar com muita, muita alegria. Bendito seja o nome de Jesus Cristo. Que maravilha, irmãos. O Cláudio ainda há pouco trouxe para nós: não há outro nome debaixo do céu pelo qual possamos ser salvos, senão o nome de Jesus. E Jesus é a cabeça, mas ele tem um corpo. Esse corpo é a igreja. Portanto, eu e você não podemos estar apartados da igreja. O Papa Francisco, ainda no início do seu pontificado, disse assim, na primeira encíclica dele, Lumen Fidei, não é? Luz da fé, é impossível crer sozinhos. A fé é algo profundamente eclesial. A fé não é uma relação entre o eu do fiel e o tu divino. A fé abre-se ao nós, abre-se à igreja. E enquanto Cláudio ia pregando, vinha ao meu coração quantas pessoas magoadas com a comunidade de fé, quantas pessoas que por conta de desilusões com irmãos na igreja se afastaram de tudo e ficaram à beira do caminho com uma fé esmorecida. Meu irmão, minha irmã, o Senhor nessa noite te concede uma graça especial para você perdoar. Aleluia. Para você se reconciliar com a tua comunidade, com os teus irmãos de fé. Certa vez alguém me disse assim: se alguém erra contigo, perdoa, porque você erra muito mais com os outros. Não é verdade? Então, se nós queremos o perdão dos outros e, sobretudo, de Deus, nós precisamos também perdoar aqueles que nos magoam, porque eles fazem o mal sem querer, né? Nós não fazemos o bem que queremos, mas o mal que não queremos. Por isso eu te convido nessa noite a abrir o teu coração ao perdão, à reconciliação. Se o teu coordenador de pastoral, de grupo de oração, se o teu pároco colocou uma palavra mal colocada naquele momento e aquilo contristou o teu coração, libera perdão para ele. Ele não queria fazer aquele mal a você. Se você se desiludiu com alguém, ah, eu achava que fulano era santo e ele deu um contra-testemunho, põe a tua confiança unicamente no Senhor, porque só ele não decepciona. Todo mundo pode nos decepcionar. O Salmo 136 diz: por melhor que seja alguém, chega o dia em que há de falhar. Até teu marido falha, não falha? A tua esposa falha, teus filhos falham contigo. E que beleza um coração perdoador, um coração aberto ao amor. Senhor Jesus, nessa noite nós te pedimos essa graça da reconciliação. Tira do meu peito, Senhor, o rancor. Tira do meu peito, Senhor, aquela coisa de querer ser sempre o certo, de achar que guardar mágoa é ser vitorioso. Não, a mágoa é uma derrota. O perdão é a vitória. Por isso, Senhor, tira do meu peito o coração de pedra e dá-me um coração de carne, Senhor. Eu tenho saudade, eu quero voltar para casa, a minha comunidade eclesial, o meu grupo de oração, a minha família. O Senhor mostra mulheres que não falam com suas irmãs de sangue há anos. Libera perdão no teu coração para com a tua irmã, para com o teu irmão, às vezes por briga de herança, né, briga familiar, a gente deixa de falar com os irmãos. Vai liberando o perdão para ser vitorioso, para ser vitoriosa. O Senhor mostra alguém que tinha um grande amigo, era o melhor amigo. Confirmo. E de repente ele te desiludiu, te decepcionou e você deixou de falar com ele, você rompeu relações com ele. Meu irmão, perdoa, perdoa, reconcilia-te com teu amigo. Ele sempre te amou, você sempre o amou também, você sente saudades desse amigo. Dê o passo, pega o seu telefone, liga para ele, com certeza ele vai ficar lisonjeado do outro lado da linha.
Quantas famílias destroçadas por polarização, primos que deixaram de se falar uns com os outros, meus filhos não brincam mais com os teus filhos. Vai liberando perdão, meu irmão, minha irmã. Isso é ser igreja, isso é estar debaixo do nome de Jesus, pelo qual nós podemos ser salvos. Obrigado, Senhor, porque nessa noite a tua misericórdia passa por nós e vai ao encontro dos irmãos. Como nós rezamos no Pai Nosso, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Que responsabilidade! Da mesma forma com que eu perdoo, eu peço que tu me perdoes, ó Pai. Se tu não perdoas, o Pai não é obrigado a te perdoar, não é verdade, irmão? Mas não é assim, Deus é misericordioso. Então sejamos misericordiosos como o Pai. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus por essa misericórdia que vem ao nosso encontro. Vamos cantar mais uma vez, e seu nome é? E seu nome é. Vai saboreando o nome de Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Mais uma vez, Jesus. Vai entronizando Jesus aí na tua casa. Jesus, Jesus, Jesus. No teu coração. Jesus, Jesus, Jesus. No teu ambiente de trabalho. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Na tua vida pessoal. No teu relacionamento amoroso. Jesus, Jesus, Jesus. Nas tuas amizades. Jesus, Jesus, Jesus. Na tua juventude. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, vai operando curas e libertações pelo poder do teu nome, Jesus. Nós te pedimos, Senhor, a cura das doenças físicas, psíquicas e espirituais. Nós pedimos um profundo derramar teu. Nós pedimos libertação de tantas correntes que têm nos amarrado, Senhor. Tantas correntes que têm nos prendido, caiam agora por terra, Senhor. Pelo poder do teu nome, Jesus. Liberta-nos, Senhor, das prisões, das cadeias satânicas, Senhor. Livra-nos do mal, Senhor, pelo poder do teu nome, Jesus. Nós entronizamos o teu nome no nosso coração. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Para terminar. Jesus, Jesus. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. O nome de Jesus tem poder para nos levantar, para nos ressuscitar, para nos reconciliar com os irmãos, com a igreja. Glória a Deus por isso. Irmãos, estamos chegando ao final do nosso programa Celebrando Pentecostes de hoje. Eu quero trazer para vocês um lançamento agora de 2024, a nossa novena de Pentecostes. No período pascal que estamos, já estamos preparando o nosso coração para a coroação do mistério pascal, que é a festa de Pentecostes, o derramamento do Espírito Santo. A novena de Pentecostes é a novena oficial e perpétua da Igreja desde 1895. O Papa Leão XIII, através de um documento chamado Pro Vita Matris Caritate, ele instituiu a novena perpétua ao Espírito Santo. A Igreja é convocada a rezá-la incessantemente. Você quiser esse livreto para você facilitar a tua vida em casa, no teu grupo de oração, acesse rccshop.com.br e adquira o seu. Nós temos aqui também o segundo volume da nossa coleção Praia dos Anjos, uma crônica romanceada para adolescentes.
Então, adolescente que está aí sendo seduzido pelo mundo, pelo YouTube, essa é uma leitura maravilhosa de evangelização para os nossos adolescentes. Praia dos Anjos, uma crônica romanceada, escrito pelo nosso irmão Bruno Maffi. Eu quero estender a mão para você e pedir a você que nos ajude a evangelizar mais e melhor o nosso país. Se você quiser se tornar um colaborador dessa obra de evangelização RCC Brasil, acesse rccbrasil.org.br/eucolaboro. E lá você escolhe a opção de crédito recorrente no teu cartão de crédito todo mês, débito automático na sua conta bancária ou o boleto que você vai receber na sua casa para efetuar o pagamento todo mês. Ajude-nos a evangelizar e propagar a cultura de Pentecostes no nosso amado país. Amém? Cláudio, meu irmão, muito obrigado. Deus te abençoe. Obrigado pelo teu sim. Obrigado, irmãos do Ministério de Música. Deus abençoe vocês. E até a próxima semana, se Deus quiser. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Deus não quer nos condenar, quer de nós uma decisão para o nosso bem, para nos salvar. Pergunta hoje então, a quem você quer servir? A quem você quer servir? Quem você quer servir? A quem você quer servir? Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Avete ricevuto un grande dono dal Signore. Cercate la santità nella nuova vita dello Spirito Santo.